conjunto de relógios em vários pontos, parados, eles ficam parados, e o tempo vai fluindo à medida que passa o tempo. O tempo vai variando. E estes relógios, portanto, isto é a linha mundo do relógio, o relógio tem a sua vida. Os relógios estão sendo, os consegui sincronizar inicialmente, posso fazer isso com os raios de luz, e eles permanecem sincronizados. Isto é o que acontece num referencial inercial. E a pergunta que eu gostava de fazer hoje é: o que é que acontece à definição deste referencial inercial na presença de um campo gravítico? A pergunta é: o que acontece? Porque é assim que nós vamos chegar a aspectos importantes do campo gravítico que levou à formulação da teoria da relatividade geral de Einstein. O que acontece na presença de um campo gravítico? Eu não sei o que é que estou a escrever, mas é o hábito. Peço desculpas. Ok? Então, o que é que vai acontecer na presença de um campo gravítico? Eu vou-vos descrever uma experiência. É uma experiência que podia ser feita aqui na Faculdade de Ciências e que foi feita em Harvard já em 1959. Nos Estados Unidos. Fizeram essa experiência em 59. É uma coisa muito bonita. Imaginemos que temos uma torre. Chama-se a experiência de Pound-Rebka. E pronto, em que eu vou abordar se é possível sincronizar relógios no referencial que agora está na presença de um campo gravítico. Ao bocado, quando disse referencial inercial, aquele referencial é como se nós estivéssemos no espaço vazio, sem nada, podíamos montar o nosso sistema de relógios e víamos que os relógios, ao passar do tempo, estavam sincronizados. Então vamos fazer a seguinte experiência. Eu tenho uma massa, vou largar uma massa de uma altura L. Largo uma massa e a massa chega aqui em baixo, portanto tem aqui uma massa M. Já todos sabemos que ela chega aqui em baixo com uma energia que vai ser dada por MG mais MGL. É a energia que ela ganhou ao descer no campo gravítico. Ok? E agora, eu tenho se eu tiver um choque entre uma massa e a Terra, que é uma massa gigantesca, o choque vai ser, e se eu tiver aquelas bolas pinchonas, o choque é elástico. A Terra absorve todo o momento e a bola pinchona vem exatamente à mesma altura, portanto, fica com toda a energia. Portanto, vamos pensar que eu tenho assim um choque que é elástico, mas nesse choque elástico tem aqui um aparelho que me converte toda esta energia, esta massa, em luz, num fotão, que tem uma dada energia, que é dada por uma constante, que é a constante de Planck, vezes a frequência do fotão. E o fotão sobe no campo gravítico. Portanto, ele começou, a energia do fotão cá em baixo é dada por este valor. Por este que tinha aqui, não é? O que criei é um choque elástico perfeito. Ele subiu no campo gravítico. Se por acaso nada acontecer a um fotão ao subir num campo gravítico, ninguém vai acreditar no que eu vou dizer, porque está errado, e eu acabei de descrever o movimento de Peto, porque então isso significa que o fotão ao chegar cá acima, se tiver energia M mais MGL, eu depois podia convertê-lo novamente numa massa e ele descia e tinha aqui assim um movimento perpétuo em cada ciclo aumentava a energia, porque eu tinha começado com energia massa M. Portanto, está forte, não pode ser verdade. É impossível. Ninguém acredita nisto, senão não havia problemas energéticos no mundo, era uma alegria, não é? Então, a solução do problema é, ok, o sistema é perfeito. Não há perdas. E quando eu chego aqui em cima, o fotão tem que ter a energia inicial, que era aquela massa. Ou seja, o fotão perde energia ao subir no campo gravítico. Esse é o ponto importante. A sua frequência vai baixar a energia do fotão. Isto é igual a H vezes a sua frequência quando ele está cá em baixo. E a energia do fotão, quando ele está lá em cima, tem uma dada frequência, chamo-lhe niolinha, tem que ser igual à massa, aquela massa inicial. De maneira que ele, de cá de baixo até lá acima, perdeu frequência, não é? Tinha uma frequência M mais MGL, que era a energia ganha na massa a descer no campo gravítico. E agora, ao subir, tem que perder essa energia. Tem que chegar ao final outra vez com o valor M. Okay. Portanto, temos esta resultado interessante, que a energia de fotão, no topo da torre, a dividir por energia de fotão, quando eu fui emitido cá de baixo, é dado por esta razão, M mais MGL,
a dividir M, só desculpa, em cima era M, a dividir por energia cá em baixo, que é M mais MGL, portanto isto é aproximadamente 1 menos GL. O fóton fica um mais vermelho. Chama-se isso desvio para o vermelho. A cor do fóton, da luz, fica mais vermelho. A frequência é uma medida, é a maneira de construir uma onda eletromagnética, tem uma frequência, é uma maneira de definir o que é um relógio. O inverso da frequência é o período da onda. Isso é o nosso tic-tac, tic-tac, tic-tac do relógio. Portanto, aquilo que nós estamos a dizer, como o intervalo de tempo é o inverso da frequência, é que cá em cima passa mais tempo do que cá em baixo. Quando eu estou mais acima no campo gravítico, os relógios passam, mas é mesmo verdade este efeito, os ponteiros passam mais depressa. Se nós quisermos envelhecer menos, devíamos estar o mais baixo possível no campo gravítico. Se passarem 6 dias na superfície do Sol, longe do Sol, pode ser na Terra ou mais longe, passam 6 dias e 1 segundo. Ok? Envelhecemos mais 1 segundo em 6 dias, estivemos longe do Sol, se estivéssemos na superfície do Sol. Se o campo gravítico fosse muito forte, perto de um buraco negro ou coisas desse tipo, este efeito é dramático. Agora, é um efeito que aqui, no campo gravítico aqui no sistema solar, não se nota. Tem que ser só com instrumentos de precisão. Portanto, esta é a questão. Portanto, agora estamos a ver que o referencial da superfície da Terra na presença do campo gravítico não é um referencial inercial. E os referenciais inerciais são importantes, porque é nos referenciais inerciais que a física é simples. É nos referenciais iniciais que, se uma coisa estiver parada, ela fica parada. Ou se tiver um movimento constante, tem continuamente movimento constante. Ou se tiver uma força a exercer nela, exercer, é fácil descrever o movimento dessa partícula. Referenciais que não são inerciais são uma desgraça para descrever a física. E nós podemos termos um exemplo. Vamos pensar num carrossel. Imaginem que está uma partícula aqui a passar num estado constante. É trivial descrever o seu movimento. Agora, eu estou aqui também parado e descrevo, olha, é muito fácil, não há nenhuma força a atuar aí, temos uma velocidade constante. Agora imagina que eu vou para um carrossel e estou a andar no carrossel assim, parece, não é? E agora, com o movimento do carrossel, tento descrever o movimento desta partícula que era tão simples. Consigo fazê-lo, mas porque eu não sou um referencial inercial, tenho que fazer uma coisa, é introduzir aquilo que se chama forças fictícias. Forças que não estão a atuar na partícula, mas que têm a ver com o meu estado de movimento. Neste caso é a força centrífuga. Eu estou a andar assim. Okay? E a física torna-se muito complicada. Então, o que nós vamos a ver agora, a mensagem é que, como a superfície da Terra, na presença de um campo gravítico, o referencial não é inercial, porque eu não consigo sincronizar relógios, será que existem referenciais inerciais à superfície da Terra, na presença de um campo gravítico, onde a física é simples? Porque a gente gosta sempre de descrever a física da forma mais simples possível. Portanto, essa é a pergunta que queremos fazer agora. Portanto, a pergunta é, existem referenciais inerciais na presença de um campo gravítico? Ora, para responder a essa pergunta, temos que primeiro saber uma coisa. A interação gravítica é muito diferente das outras interações. Nós conhecemos a segunda lei de Newton, não é? Que a força a atuar num corpo é igual à sua massa, chamemos de massa inercial, aquilo que resiste a mudar o seu estado de movimento. Quanto maior for a massa, mais difícil é alterar a trajetória da partícula, tem que pôr uma força maior. A aceleração é como se fosse a trajetória, não é? Porque a aceleração é a segunda derivada da posição em ordem ao tempo, sabendo as condições iniciais, saber a aceleração significa saber a trajetória. Portanto, pensemos em aceleração como trajetória. Se por acaso a força, por exemplo, uma força eletromagnética, a força é dada pela carga da partícula vezes o campo elétrico e o produto vetorial, não interessam as expressões aqui, o campo magnético. Portanto, este E e D são uma coisa externa, é o campo eletromagnético, não é o campo gravítico, e a força é dada por isto. E reparem, o que é importante aqui é que quando eu igualo, a aceleração é proporcional à razão entre a carga da partícula e a sua massa inercial. Ou seja, diferentes partículas, diferentes formas de matéria, podem ter cargas diferentes, têm esta razão diferente, vão ter trajetórias diferentes. Isto é o que acontece com todas as forças que a gente conhece,
a não ser a força gravítica. A força gravítica é diferente. Portanto, é importante a gente pensar o que é que acontece no campo gravítico. No campo gravítico. No campo gravítico. E yeah. É a força que uma partícula sofre, é a sua massa, chamemos-lhe massa gravitacional, MG, é a carga da força gravítica, vezes o campo gravítico, e isto determina a trajetória, que é a massa inercial vezes a aceleração. E aquilo que diz o princípio de equivalência do Sr. Einstein é que a massa gravitacional é igual à massa inercial. Isto cancela. Isto é o princípio de equivalência. E isto é muito importante porquê? Porque diz-nos que na presença de um campo gravítico E, todas as massas têm a mesma trajetória. A aceleração é a trajetória. Todas. Não parece verdade, mas é verdade, e isto está verificado experimentalmente. Se eu estiver no vazio e pego numa coisa de chumbo e numa coisa de algodão e largo, elas têm exatamente a mesma trajetória e chegam cá abaixo ao mesmo tempo. E não parece, mas é verdade. Pode ser uma tonelada de chumbo e pode ser um algodãozinho a pesar umas gramas. Chegam cá abaixo no mesmo instante. Eu, quando penso disto, parece-me que não é verdade, mas é. E se forem ao YouTube, podem ver experiências que verificaram isso. Ok? Portanto, isto quer dizer que a força gravítica é intrinsecamente diferente de todas as outras interações. Tem a ver com algo intrínseco do espaço onde a gente vive, não é? Porque as massas deslocam-se no espaço. É algo mais intrínseco do que as outras interações. Ok? Então vamos reformular, vamos voltar a falar sobre este princípio de equivalência e eu vou-vos colocar duas situações que enfatizam este facto. E para nós tentarmos então responder à pergunta se qual será o referencial inercial na presença de um campo gravítico. Esta propriedade é muito importante para percebermos como que se consegue fazer isso. Então pensemos na seguinte situação. Em primeiro lugar, eu quero pensar num referencial na superfície da Terra. Tenho aqui a superfície da Terra e está aqui um nós. Ok? E vamos pensar que está aqui um indivíduo em queda livre. Ou se quiserem, aqui umas massas em queda livre. Ok? Isto é um indivíduo em queda livre. Nós vamos dizer que estas massas estão num campo gravítico, ou o indivíduo, ou as massas, não sei. Toda a gente reage da mesma maneira num campo gravítico, não é? Tem uma aceleração que é igual a quê? Aceleração da gravidade, onde eu estou para baixo. Correto? Tudo bem. E é assim que este observador descreve este movimento. Ok? É o tal movimento acelerado que se aprende. Ok? A ideia é que este não é um referencial inercial. Nós já vimos que não. E, na realidade, a física é mais simples do que isto. Vamos pensar agora no referencial em queda livre. O que é que pensa o senhor que está a cair? O senhor do referencial em queda livre, o que é que ele vai ver? Estão aqui as partículas a cair e ele também está a cair, não é? Para baixo. Aquilo que ele vê, em primeiro lugar, o que é que ele vê aqui? Ele vê este indivíduo a subir. Este indivíduo vai ter uma aceleração para cima menos G. É a reação normal, é o chão, não é? Se tiver alguém a cair, vê-me a mim a subir, porque o chão me está a empurrar para cima. Esqueçam a força da gravidade de estar a pensar que há uma força da gravidade para mim para baixo. Esqueçam isso porque isso tem a ver com esta descrição que não é mais simples. Temos que pensar na física, eu digo às vezes isto aos alunos, para eles não se assustarem, estamos a cair num prédio e não ficarem só assustados que depois chegamos cá abaixo e esborrachamos. Temos que pensar, claro, não esqueçam o chão, temos que pensar na física quando estamos a descer naquele momento de queda livre. E aquilo que a gente, de uma maneira como descrevemos alguém que está no solo, é simplesmente dizer que o solo está a exercer uma força para cima e a pessoa vai para cima. E é fácil descrever este movimento. E é muito mais fácil descrever o movimento destas partículas em queda livre. O indivíduo que está a cair em queda livre olha para o lado e vê estas partículas irem caírem em queda livre com eles e dizem, ah, vocês estão paradas, estavam paradas e continuam paradas. Era o que acontecia nos referenciais inerciais, sem ser na presença do campo gravítico. Têm todos a mesma trajetória, por causa daquela propriedade que eu mencionei aqui há um bocado. Massa inercial ser igual à massa gravitacional.
Esta situação, portanto, estamos a ver que afinal, se calhar a física vai ser mais fácil neste referencial em queda livre. Esta situação, de acordo com o princípio de equivalência, é equivalente à seguinte situação, as duas. Vamos pensar que, em vez de eu estar neste campo gravítico constante aqui, este senhor que está aqui na Terra, está no, dentro de um foguetão. Está num foguetão aqui dentro. Tem uma aceleração para cima, menos g, não é? E há um indivíduo que está aqui no espaço vazio. E este indivíduo é o tal que nós dizíamos que estava em queda livre. Não é? Se este indivíduo estiver a subir com um foguetão, olha para este indivíduo que está aqui paradinho no espaço vazio e diz que ele está a descer com uma tal aceleração g. Correto? Mas reparem, isto é simplesmente esta força, que ele, para ele dizer que este indivíduo está a cair, é uma força fictícia. Este indivíduo que está a acelerar para cima no foguetão está a dizer isso porque, por causa do seu estado de movimento, porque ele não é um referencial inercial. Então tem que introduzir uma força fictícia, como no carrossel, para poder dizer que este indivíduo está a andar para baixo. A física é muito mais simples do ponto de vista daquele indivíduo, do referencial em queda livre. Ele está ali e simplesmente vê o foguetão a subir com uma aceleração menos g, porque o chão do foguetão exerce força sobre os pés desta pessoa e por isso é que este indivíduo vê a subir e as partículas que estiverem aqui ao lado estão paradas com ele. Ele é que é o referencial inercial. Portanto, este referencial, que aqui não há gravidade, é só um foguetão que está ali a andar para cima com a aceleração constante, e este referencial é equivalente a este, de queda livre no campo gravítico. E este referencial diz que aquele senhor tem uma força que é fictícia, que tem a ver com o seu estado de movimento. É a mesma coisa do que nós aqui à superfície da Terra tentamos descrever o movimento de um corpo que faz assim, lá com aquela equação quadrática. Isso é simplesmente por causa de uma força fictícia. Essa força não existe. Ok? É igual a isto. Pronto, isto é quase... A razão de eu organizar para esta assim, porque eu costumava dar esta para esta já uma vez a professores do secundário, era um bocado provocatório. É um bocado dizer, mas então o que é gravidade? Existe gravidade? Então, afinal, não existe gravidade? Estão-me a dizer que a força gravítica que faz com que esse indivíduo se esborrache no chão é uma força fictícia? E que aquela lei que nós aprendemos, que nós damos, né, a lei quadrática do movimento de um grave, é por causa de uma força que não existe? E é verdade. Não é exatamente assim que a gente deve pensar na gravidade. Aquela força ali só tem a ver mesmo com o nosso estado de movimento, porque estamos parados aqui na superfície da Terra. É como estar parado aqui dentro de um foguetão que está a acelerar. Então, reparem, estamos a dizer que o referencial em queda livre é o referencial inercial. Só para confirmar isso, se fizéssemos aqui a experiência de Alcocar, em que eu estava a dizer que neste referencial os relógios não podem estar sincronizados porque o fotão ao subir no campo gravítico perde frequência e fica mais vermelho, o indivíduo que está em queda livre consegue sincronizar os relógios. Por uma razão simples. Ao subir aqui no campo, neste campo gravítico, o fotão fica mais vermelho, mas ele também está a acelerar, a cair na direção desse fotão, sofre um efeito Doppler, os dois efeitos cancelam-se e a frequência é sempre constante. E ele pode sincronizar os relógios, porque é o referencial em queda livre. É só um detalhe. Então, próxima questão, e já estou a terminar. Quanto tempo é que tenho ainda? Ainda tenho tempo. A próxima questão é... Se eu estou a dizer que a força gravítica é uma força fictícia, obviamente estou a cometer aqui um sacrilégio, porque estou quase a dizer que não existe interação gravítica. E todos nós sabemos que existe interação gravítica. Então, a questão que eu quero responder agora é de que forma é que se expressa a interação gravítica no nosso mundo, segundo Einstein. Então, a ver, a maneira de perceber é muito diferente da maneira newtoniana. Então, a lógica é simples. A lógica é que eu, na presença de um campo gravítico, consigo ter referenciais inerciais que são os referenciais em queda livre. Isto aqui, supostamente, é a superfície da Terra. E isto são linhas radiais que vão interceptar-se na origem, no centro da Terra. Se eu tiver a olhar aqui numa região pequena, em que o campo gravítico é aproximadamente constante, que foi a situação que eu estive a descrever anteriormente, se eu fizer isso, então, de facto, eu tenho aqui localmente um referencial inercial
que é o diferencial em queda livre, e olho para o lado e as partículas estão todas que estão em queda livre ao meu lado, a moverem-se numa trajetória em que as posições são constantes relativamente a mim. Mas, à medida que colapsamos neste campo gravítico, acontece uma coisa. Se eu começar a andar a distâncias grandes, é que estas linhas aproximam-se. Todos os corpos caem da mesma maneira no campo gravítico. E estamos a ver que estas linhas, que são as linhas de queda livre, que definem um referencial localmente inercial, acabam até, estão-se a aproximar, até se interceptariam no centro da Terra. É assim que se expressa a gravidade. É na geometria do próprio espaço-tempo. Corpos em queda livre, se o espaço não for curvo, permanecem sempre planos, à mesma distância uns dos outros. Se o espaço tiver a gravitação e for curvo, podem se aproximar, podem se afastar, depende de como é que for o espaço. Neste caso, numa situação estacionária em que aqui está a Terra e nós estamos em colapso, as linhas vão sumindo. E é assim que se expressa a gravidade. Não é com aquela força F igual a M vezes G do campo gravítico. Isso não é verdade. Então, como é que o Einstein descreve isto? Pronto, há uma equação, que é a equação de Einstein de campo, que nos diz que a geometria do espaço, que é descrita por um tensor, não vale a pena agora estar a dizer que isto é, chama-se tensor de Einstein, que é escrita em termos de um tensor de curvatura, que é o tensor de Riemann, e também um tensor métrico, que descreve distâncias, finas distâncias no espaço. Não é muito importante. Portanto, deste lado da equação está a geometria, de que forma o espaço fica curvo, e deste lado da equação está a fonte do campo gravítico. Nós sabemos quais são as fontes do campo gravítico. São as massas, a energia ou o movimento. A massa também pode haver movimento. Portanto, é este objeto que é a fonte do campo. E nós aqui na Terra ou à volta do Sol estamos numa situação estacionária, que há ali uma massa que cria à volta um campo gravítico que tem esta propriedade de aproximar assim estas curvas de queda livre. Como é que se chamam estas curvas de queda livre? Estas curvas de queda livre chamam-se geodésicas. São as linhas retas do espaço curvo. Num espaço plano, as linhas retas têm, por exemplo, esta forma. Com paralelas sempre. Mas num espaço curvo, por exemplo, imaginemos que nós somos uma formiguinha numa esfera. Se eu desenhar um arco máximo, e eles até se vão interceptar ali nos polos. Isto são as linhas retas. Parece que é uma linha reta. Mas a dada altura, como a ver, por mais que se aproximar, ali está se intercepta. Isso tem a ver com a geometria ser curva. Aqui é a geometria intrínseca, vejo dimensional. Como é então, por exemplo, a trajetória da Terra à volta do Sol? O que é a trajetória da Terra à volta do Sol? Vou fazer aqui um zinho. Tenho o tempo a andar para cima, e como é um movimento, que é num plano, posso só fazer aqui xíbitos. A Terra anda aproximadamente num círculo à volta do Sol, mas o tempo vai passando, portanto, isto é uma hélice no espaço-tempo. É uma coisa assim. É, vai rodando, eu não tenho jeito para dizer, mas vai rodando assim, está bem? Esta coisa é uma reta no espaço curvo. Essa é hélice. É uma geodésica. A Terra, à volta do Sol, olha à sua volta, não vê ninguém. E segue em frente. Só que o espaço está curvo e por isso é que ela faz assim. É só por causa disso. E então, o que acontece é que esta geometrização da interação gravítica, desta ideia do Einstein, tem efeitos muito interessantes no nosso universo. Nós olhamos para o universo, para o espaço, e vemos, vemos a prova, não é a prova, vemos a marca deste tipo de fenómenos. Por exemplo, eu se estiver muito longe de uma estrela ou uma galáxia e tiver aqui uma massa, a luz chega do infinito assim, passa por cima e vai dobrar-se, porque a luz também sente a interação do campo gravítico, vai ao longo das tais retas do espaço curvo, são geodésicas, e eu, se observar aqui essa luz, vejo a mesma imagem a vir de diferentes sítios. Isso é só por causa da geometria do espaço-tempo. Outra coisa que foi medida, vocês já vão, eu posso saber que há uma estrela que está aqui, tem aqui uma estrela, e sei exatamente a sua posição. Estudei exatamente onde ela fica. E pronto. E a dada altura, há um eclipse. Está aqui o Sol e está aqui a lua a tapar. E nós estamos aqui a observar na Terra. E a luz desta estrela, ao passar no Sol,
aqui assim, dobro um bocadinho. E quando eu a meço, vejo-a mais em cima. Foi medido experimentalmente isto, no início do século XX. É uma previsão da teoria. Tem a ver com a geometria do espaço. Pois podem acontecer fenómenos mais dramáticos. Por exemplo, já que toda a gente gosta de falar disso, a criação de um buraco negro. O que é um buraco negro? Um buraco negro é um corpo que colapsou gravitacionalmente e que é tão massivo, tão massivo, tão massivo, que nem a própria luz consegue escapar. E, na realidade, buracos negros já tinham sido falados, chamavam-se estrelas negras, por Mitchell em 1724. Não, viveu entre 1724 e 1793. Este senhor já introduziu o conceito daquilo que chamava estrela negra. É fácil de perceber porquê. Se eu tiver na superfície de um corpo celeste, com simetria esférica, e tiver lá uma bola, e der um chute na bola, com uma velocidade, há uma velocidade máxima a partir da qual a bola não regressa. Chama-se a velocidade de escape. Correto? E a velocidade de escape, newtonianamente, é igual à raiz quadrada, duas vezes a constante de gravitação, a massa do planeta, ou da estrela, vamos por assim dizer, a dividir pelo raio da estrela. Ou do planeta. Este quadrado é importante pelo seguinte, não depende da massa do corpo. Obviamente é a mesma história. Os corpos têm todas as mesmas trajetórias, por causa da gravidade. Porta-se da mesma maneira com todas as massas. E esta velocidade de escape, o valor a partir da qual este corpo já não regressa, não depende da sua massa. Portanto, eu posso pensar que tenho uma estrela tão massiva, tão massiva, tão massiva, ou a matéria tão compacta, tão compacta, tão compacta, que este valor da velocidade de escape chega ao valor da velocidade da luz. Nem a própria luz consegue escapar. Portanto, a luz poderia fazer assim e voltava e nunca chegava lá fora. Quando não chegava lá fora, quem estiver lá fora não consegue ver a estrela. E isso chama-se estrela negra. Foi assim que apareceram os buracos negros já há muito tempo. Ou foram pensados. Por exemplo, este fenómeno acontece para surgir assim um buraco negro, para a velocidade de escape ser dada pela velocidade da luz. Se eu puser, imaginem, se eu tiver aqui a massa do Sol, tenho que pegar na matéria do Sol e metê-la em compactá-la muito, muito, muito para isto ser C. O resultado são 3 km. Tenho que pegar a massa toda do Sol, colocá-la em 3 km e aí na superfície do Sol nem a luz escapava. Nós já não víamos o Sol. Para a Terra são 9 milímetros. Temos que pegar em toda a massa da Terra e compactá-la em 9 milímetros. Se fizermos isso, uma coisinha assim, se fizermos isso, a luz não consegue escapar daquela superfície. Pronto. Esta é a formulação newtoniana daquilo que é o buraco negro. Na realidade, este tipo de fenómeno acontece na teoria de Einstein, da relatividade geral. É mais complexo, não é exatamente assim, a estrutura do espaço-tempo é diferente, esta história não é assim, mas a moral é a mesma. Há uma membrana que tem esta, que é dada, o raio é dado por esta quantidade, 2gm. Há uma membrana, a partir do qual, se eu atravessar essa membrana, não consigo chegar para fora, nem a própria luz consegue escapar. É o que acontece. É uma solução das equações. Eu escrevi aqui uma equação com os tensores. É uma solução da equação. Das equações da gravitação de Einstein. Por exemplo, dá origem, eu acabo agora, dá origem a um fenómeno que foi medido em 2015, 14 de setembro de 2015. Uma nova era surgiu na física e também na astrofísica. Foi a observação das ondas gravitacionais. O que é que os senhores mediram? Vou primeiro dizer qual é o fenómeno físico. Mediram duas estrelas com aproximadamente 35 massas solares, portanto, dois corpos celestes muito massivos, 35 vezes a massa do Sol, cada um deles, em espiral, colapsaram, portanto, uma engoliu a outra, chegaram, o raio de Schwarzschild, o raio, para isto ser um buraco negro, é à volta de 100 km. É à volta de 100 km. Não é? Porque tem 30 vezes mais a massa do Sol, o Sol era 3 km, portanto, 3 vezes 30 dá 90, portanto, é mais ou menos 100 km. E o que é que aconteceu neste processo? Neste processo, que é um processo extremamente violento, são emitidas ondas gravitacionais. Sabem qual é a quantidade de energia que neste processo é emitido? O espaço, que é curvo, torce-se todo. Até como se tivesse, imaginem, uma teia, e eu faço assim a teia, vejo a onda na teia. Pronto. Isso acontece, mas é no espaço-tempo.
A quantidade de energia que é emitida sob forma de ondas gravitacionais neste processo de colisão, nestes buracos negros, é três massas solares, três sóis, em energia que vem para fora. Se uma pessoa estivesse lá, ao passar aquela onda, ficávamos logo, estarmos todos destruídos. Isto é, este fenómeno ocorre há muito tempo, uma distância muito grande. O que mediram aqui na superfície da Terra foi precisamente essa onda, esse espaço que está a curva a abanar, e pegam em duas coisinhas, dois pontos que sabemos medir a sua distância, e aquilo que se vê é que esses pontos fazem assim. A distância entre os dois pontos muda, porque o espaço foi atravessado por uma onda gravitacional. Okay? São pontos que estão, dois pontos, que estão a uma distância de centenas de quilómetros, há um sistema de lasers, foi uma experiência perfeita nos Estados Unidos, e que, com uns espelhos muito complicados, consegue medir. É mais preciso do que qualquer aparelho para medir terremotos, consegue medir todo o caminhão que passa ao lado, isso tudo, tem que ser tudo limpo, e aquilo que vem é ver-se o espaço entre esses dois espelhos a encolher e esticar, a encolher e esticar. De uma maneira, para explicar durante um intervalo de tempo a maneira como é feita essa oscilação, é reproduzir exatamente pela colisão de dois buracos negros, que libertam essa quantidade enorme de energia. Portanto, isso é uma coisa que decorre da geometrização da interação da gravítica, que tem um caráter muito diferente de todas as outras interações. E pronto, era isso que eu queria dizer. Muito obrigado. Cumpri o horário? Sim. Cumpri, sim, senhora. E nós iríamos continuar. Agora já cá está a pessoa que está. Mas tivemos que arrancar, tivemos que arrancar, e então agora agradecemos imenso ao Sr. Professor esta magnífica palestra. Sou eu, é só aquela coisa que nós conhecemos, mas pensamos todos, por exemplo, todos os dias nos apercebemos da gravidade. Eu fui fundamental que eu fizesse a apresentação da sua obra, e no final estará disponível para poder falar com cada um de vocês, caso estejam interessados. Passando todo o tempo, se a direita e a esquerda, aí na imagem está trocada. Está bem? Eu estou a andar para a direita? Pois é, está trocada. Então não se consegue ler nada do que está escrito ou mostrado. Posso recuar? Sim. Ora, muito boa tarde a todos. Dizia agora aquilo que nós achamos que conhecemos, mas não conhecemos. Isso é assim um bocado com o espaço e esta física. Eu ainda sou do tempo da física da maçã, esta física tri ou quadridimensional ultrapassa-me um pouco, mas o mesmo se passa um pouco com o nosso país. Nós achamos que conhecemos, já fui ao Minho, já fui ao Algarve, já fui até Timor, mas às vezes não conhecemos bem a terra onde passeamos, onde fazemos turismo, onde fazemos caminhadas, onde fazemos tanta coisa neste país, a olhar muitas vezes para paisagens e o cidadão comum, seja ele adulto, seja
pequeno nas escolas, muitas vezes não tem noção de, do que é o território que está a percorrer e porque é que ele é como é. E foi um bocado por causa disto que eu pus na ideia de lançar, este, de elaborar, de escrever e propor à Casa da Ciência a elaboração deste livro, a que chamei O Chão que Pisamos, e percebem agora melhor este título, que é um livro com 100 e tal páginas, portanto é um livrinho com texto, mas também principalmente 30 e tal figuras, 30 e tal fotos. Ou seja, se fizerem as contas, a cada 2 páginas há uma figura ou uma foto. Portanto, é para ir folheando, para ir vendo os desenhos, os esquemas e ver o que é dito sobre eles, ou se quiserem, como é que eles desenhos ou esquemas ilustram esse texto. E este livro, para isto, para responder um pouco àquela curiosidade que muita gente tem sobre o que é o território português. É, para mim, que sou geólogo, é um território geológico, mas eu não diria que este é um livro de geologia de Portugal, não é um livro científico de geologia de Portugal, é um livro sobre a geologia de Portugal. Isto é, que procura mostrar às pessoas o que é o território geológico, que as pessoas já viram, que já conhecem de vista, como às vezes a gente conhece pessoas de vista, mas nunca falou com elas. E o que eu quero é que as pessoas, com este livro, ganhem um pouco, algumas ferramentas para passar do conhecer de vista o Algarve, o Minho, a Serra da Estrela, o Peniche, para falar um pouco com essas paisagens, com esses territórios e perceber o que é que aquilo é, que história que está encerrada naquela paisagem, naquela rocha, naquela fotografia de bilhete postal. Tal como falamos com uma pessoa, percebemos que ela tem histórias lá dentro. Portanto, este livro é para isso, é para ajudar esta comunicação mais fluida, mais interessante, entre o senso comum, entre o passeio, entre o ver, entre o conhecer e algum conhecimento científico sobre, e eu sublinho a palavra sobre, a geologia de Portugal. O que é que este livro tem? Tem essas histórias, é um trajeto, é um caminho, conta a história de Portugal, não a história de Portugal do Afonso Henriques até hoje, mas a história de Portugal, a história geológica de Portugal. Ainda assim, conta a história dos últimos 250 milhões de anos, que é mais ou menos metade da história geológica de Portugal. Isto é, há uma espécie de pré-história, que é o Paleozoico, começando a usar a primeira palavra difícil para um público não tão familiarizado. O livro não retrata, não explica, não conta a história do Paleozoico, que seria uma espécie de pré-história. Conta a história do Mesozoico e Cenozoico, ou seja, dos últimos 250 milhões de anos. E passo agora, feita esta introdução do que é o livro, para que é que ele serve, passo agora para um pouco descrever o que é que ele contém de facto. Uma ressalva, este livro destina-se essencialmente, ou foi pensado, para professores do ensino secundário, ou se quiserem, do ensino básico e secundário. Mas também para o cidadão comum que tem alguma curiosidade sobre geologia, que conhece um pouco do seu território e quer saber um pouco mais. Qual será o público final deste livro? Não sei, porque o público ainda não existe. Existirá quando ler o livro. Mas é um pouco o público que eu antevejo, é professores do ensino secundário, curiosos em geral, alunos do ensino secundário mais interessados, eventualmente alunos de faculdade, de geologia, de geografia, muito também, de primeiro, segundo ano. Isto é uma porta de entrada na geologia e no que é a geologia de Portugal. A estrutura do livro tem capítulos, tem um primeiro capítulo introdutório, que é um bocadinho o abrir o baile. Em vez de entrar de chofre a contar o que é o rei, a batalha e o casamento e o castelo, dizer um bocado o que é que são as regras do jogo. O que é isto de como é que a gente conta uma história geológica de um território? Para já, falo um pouco de o que é o registro geológico. Em que é que a gente pega? A gente pega nas rochas. É a única coisa que temos. Não temos mais nada. Tal como a história de Portugal é feita com documentos, lendo documentos da época, os nossos documentos da época são as rochas. É a única coisa que a gente tem para estudar. Não é mais nada. A gente depois, a partir daí, é que
interpreta e cria histórias a partir das rochas. Portanto, explicar um bocado como é que é o trabalho, o método de trabalho do geólogo que olha para uma rocha e a partir dela conta uma história, parece fantasiosa, que ninguém estava lá, mas tem a sua fundamentação. Pois, outra coisa que é muito importante para o cidadão comum e que não é intuitivo, é isto do tempo geológico, os tais milhões de anos. Aqui na astrofísica falamos em anos-luz e milhares de anos-luz, para mim é uma coisa completamente abstrusa, porque não faz parte do nosso dia-a-dia. Também o tempo geológico é algo que nos ultrapassa. E, portanto, é preciso trazer o leitor pela mão a o que é isto de 180 milhões de anos. Ou a resposta à pergunta mais simples, mas como é que vocês sabem? Quem é que vos disse? Não estava lá ninguém. Porquê que é 180 e não é 185? Explicar o método, como é que se constrói toda esta história. E um bocado o beabá, as regras do jogo do planeta Terra. Porquê que há montanhas, porquê que há vales, porquê que há continentes, porquê que há oceanos. É um pouco a história a geodinâmica, a tectónica de placas para iniciantes. E com estas três peças de o que é que são as rochas e como é que elas nos contam histórias. Como é que a gente sabe quando é que essa história aconteceu e porquê que essa história acontece no contexto do planeta Terra. Este é o abrir do baile, o capítulo introdutório, para depois então começar a contar a história passo a passo. O segundo capítulo ainda é um pouco introdutório, antes de entrar nos tais 250 milhões de anos, que é falar disto do jogo das placas. Porque é que, ao longo de centenas de milhões de anos, o território português foi passeando pelo globo terrestre e... há 500 milhões de anos, Portugal estava, Portugal, este sítio onde agora estamos com os pés, há 500 milhões de anos estava próximo do Polo Sul, se nós cá estivéssemos nessa altura, há 400 milhões de anos estava aqui, há 300 estava no Equador, portanto, tudo isto deu muita volta e é introduzir o leitor que Portugal não esteve sempre onde está, não foi sempre como é, não esteve sempre nas condições em que está. A fraturação da Pangeia, a abertura do Atlântico, a colisão dos Pirineus, um bocado de dar-se o resumo da ópera para a pessoa perceber depois o que é que vai ser contado. E este longo caminho, eu fiz neste exercício de pôr aqui, isto é um gráfico de tempo, o tempo anda da direita para a esquerda, aqui temos 500 milhões de anos, aqui temos hoje, e a curva vermelha é a temperatura, como é que a temperatura no globo terrestre variou nesses 500 milhões de anos, e reparem que já teve 5 graus acima do que está hoje, nós estamos preocupados com 1 grau, mas também já teve alguns graus abaixo do que está hoje, e o nível do mar, reparem, é impressionante, já esteve 150 metros acima do que está hoje, e também já esteve abaixo. Portanto, o clima, o estativo, tudo isto já deu muita volta, e obviamente, por causa disso, Portugal foi refletindo estes acontecimentos globais a uma escala local. Entramos depois, então, no contar da história destes 250 milhões de anos. Começamos, estas idades têm nomes, tal como nós temos na história a Antiguidade, a Idade Média e por aí adiante. Também na geohistória temos nomes. O primeiro do Mesozoico, há 200 e tal milhões de anos, é o Triásico Superior. Foi aí que Portugal se começou a afastar do continente norte-americano e da África, por isso a Pangeia, tal continente único, começou a estalar, começou a abrir, o mar começou a entrar, depositaram-se argilas, sal, muito sal, é o sal que a gente conhece de Rio Maior ou do Lolé, e este sal depois ficou soterrado por muitas camadas que ficaram de cima, por 1, 2, 3 quilómetros de camada. Essas camadas comprimiram o sal que estava por baixo e ele, como uma bolha gravítica, saiu para o topo, e isto são os diapires. E vejam o que é que acontece às camadas. Todos estes esquemas e fotografias que eu estou a mostrar aqui são esquemas e fotografias do livro, que eu achei que eram importantes, úteis para mostrar o que aconteceu. E isto nós vemos na paisagem portuguesa, e mostrarei um exemplo lá mais à frente. Sobre isso vieram as rochas, os calcários principalmente, do Jurássico e também do Cretácico. E ao longo do Jurássico e Cretácico, isto é um mapa, aqui é Peniche, Sintra, Lisboa, a
área da Setúbal. Isto é um mapa da Extremadura. O mar, ora entrou mais, ora entrou menos, ora entrou mais a norte, ora saiu mais a sul. Portanto, a paleogeografia foi mudando. Portugal não foi sempre como é. E estas figuras foram redesenhadas a partir de outras já publicadas. Representam isso. Mostram que, ao longo dos milhões de anos, no mesmo local, vou pôr no Ocalhas, já foi mar, já foi rio, já foi montanha, já foi mar profundo, o mesmo local. E, portanto, se no mesmo local tudo isto foi acontecendo, no mesmo local nós temos estas coisas empilhadas, estas camadas empilhadas, isso é que dá a nossa diversidade. No final do Mesozoico houve magmatismo, houve vulcanismo, na região de Lisboa, houve vulcanismo na região de Lisboa, de Mafra, houve a intrusão da Serra de Sintra, há o maciço de Pinos, o maciço de Monchique. Portanto, à medida que se vai desenrolando a história, vão aparecendo nesta história os elementos que as pessoas, os alunos, os professores, os cidadãos, conhecem de vista dos seus passeios e que assim ganham alguma explicação. Uma primeira explicação muito simples, muito básica, inicial. Quem quiser depois irá procurar mais informação científica. Passamos depois para a segunda etapa de evolução do território português. A primeira foi a abertura do Oceano Atlântico, a segunda foi o fecho do Mediterrâneo e a colisão entre a Ibéria e África. Essa colisão, parem ali aquelas camadas originalmente estavam todas esticadas, foram comprimidas, dobradas, levantadas. Isto é a Serra de Montejunto, isto é a região de Óbidos, isto é Peniche, isto é as Berlengas, é um corte geológico, está aqui indicado no Google Earth, Berlengas, Peniche, Bombarral, Cadaval, Montejunto, é um corte geológico, está ali mostrado como é que tudo aquilo que foi empilhado depois foi comprimido e dobrado. E reparam que aqui começa a haver ligações entre a geologia clássica, normal, estratigráfica, do que aconteceu, com as paisagens, que é a parte final do livro. Mas além do território continental, que todos nós conhecemos bastante bem, a geologia não para na praia. A geologia continua pelo mar adentro. Imaginem que isto é a linha de costa de Portugal. Reparem que a geologia, obviamente, vai por aqui abaixo, por aqui afora. Dezenas, centenas de quilómetros. A geologia continua mar adentro. E então eu achei que era interessante dedicar um capítulo ao que eu chamei o mar português. O que é que está no mar? Quando pomos o pé dentro d'água e andamos 1, 5, 10 quilómetros, o que é que lá está? Está a continuação da geologia. Isto é um corte do Algarve, está aqui a ria de Faro, está aqui um corte do Lorde, com esta distância, e está aqui, o que é que a gente vê? A linha de costa está aqui. Está aqui indicada, aliás, a linha de costa. Isto é a linha de costa. Isto é a geologia que eu chamo de botas e martelo e bússola. É a geologia terrestre. Isto é a geologia marinha. Mas ela é a mesma, ela está ligada. E, portanto, contar a continuação desta história mar adentro. E contar também que a linha de costa não esteve sempre onde está. Já mostrei isso para o Jurássico e o Cretáceo. Mas, por exemplo, no Quaternário, e no Quaternário recente, há 20 mil anos, na última glaciação, há 20 mil anos, pensem em pré-história, em Cro-Magnons, em Neandertais, há 20 mil anos, é relativamente recente na história da humanidade, há 20 mil anos, o nível do mar estava 130 metros abaixo do que está hoje. Isto é, vocês podem ir a Peniche, ou a Espinho, ou a Sines, e agora tirem 130 metros de mar, de água. O que é que acontece? A linha de costa avança desta linha de costa que todos conhecemos e que estão nos mapas da escola primária, avança 20, 30 quilómetros. Portanto, esta era a linha de costa há 20 mil anos, muito recentemente. Vejam o que aconteceu, o que o mar avançou sobre o continente há 20 mil anos. Isto depois leva-nos a entender melhor o que é a linha de costa, o que é a erosão costeira, o que é a importância da subida do nível do mar, as alterações climáticas. Tudo isto tem pontas soltas, o clima, o estatismo, o mar, toda esta geologia do território português tem pontas para onde se pode pegar para fazer analogias
com assuntos que hoje em dia se fala muito, como são estes da subida do nível do mar, do aquecimento global e das alterações climáticas que, entre parênteses, sempre existiram. O conceito que às vezes nós vemos na comunicação social, e que obviamente as populações absorvem, de que o clima é algo que esteve estável até anteontem, e anteontem a humanidade chegou cá e começou a alterá-lo, não faz qualquer sentido do ponto de vista geológico. Isto é, alterações climáticas sempre existiram, é bom que a gente as entenda, que a gente as conheça, para compreender o que é que está a acontecer agora, a que velocidade e como é que podemos lidar melhor com elas. No mar temos também as ilhas portuguesas, as ilhas atlânticas portuguesas, a Madeira e os Açores, também são tratadas neste livro, com cortes geológicos, com fotografias, com como é que se formaram, o que é que são, o que é que estão ali naquele lugar. Claro que tudo visto em meia dúzia de páginas. Só sobre os Açores, se calhar podia-se escrever 20 ou 50 ou 200. Mas isto é uma introdução a todas estas histórias. Finalmente, o último capítulo, a que eu chamei Terras Portuguesas, por oposição ao mar português, é o capítulo que faz a ponte da geologia para a geomorfologia, para as paisagens e, por isso é que eu há bocado dizia, para a geografia. Eu acho que um aluno de geografia, um aluno universitário de geografia, tem muito a ganhar em manusear e conhecer este livro, para ler umas coisas, para apanhar umas pinceladas de o que é o território aqui, o que é ali e porque é assim. Pus logo um mapa com o que são as regiões naturais que a gente, pelo menos as pessoas do meu tempo, aprendiam na escola primária, o Baixo Alentejo, o Alto Alentejo, o Algarve. Estas regiões naturais são reflexo da geologia e das forças que existem. E, portanto, se a gente explicar um bocado o que é isto, melhor as pessoas compreenderão o que é que são as chamadas regiões naturais e porque é que o Minho é tão diferente do Algarve. E não é só porque chove mais hoje. Não, as rochas são diferentes. Não é por chover mais que Trás-os-Montes está a 1.000 ou 1.500 metros e que o Algarve está a 100. Não é por causa da chuva. É outra coisa. É a geologia, é a geomorfologia. E, portanto, este último capítulo é uma espécie de ir buscar a toda a informação anterior, elementos que expliquem porque é que nós temos uma tão grande diversidade de paisagens em Portugal. E esta grande diversidade não é uma obrigatoriedade geográfica. Quem já foi a um país africano, ou centro-africano, ou da América do Sul, já teve aquela sensação de que anda 100, 200, 500 quilómetros e parece que está no mesmo lugar, ou o interior dos Estados Unidos da América. Não se passa nada. Enquanto que em Portugal nós andamos 100 e parece que estamos noutro lugar. Eu costumo dizer aos meus alunos, mostrem-me uma fotografia, ou a vocês, qualquer um, eu mostro-vos uma fotografia de Portugal e vocês, com grande probabilidade, a maioria de vocês acertará com um erro de, no máximo, 50 ou 100 quilómetros. Porquê? Porque intuitivamente a gente percebe que as paisagens são diferentes. E são diferentes porquê? Por causa, principalmente, da geologia. A que se soma depois um pouco o clima e a vegetação, mas isso também, a vegetação também está a ver com o sol. E, portanto, o último capítulo, que tem, como veem, 30 páginas, é percorrer Portugal, do Minho ao Algarve, por estas regiões naturais, e explicar porque é que no Minho temos estes morros graníticos enormes. E o que é que eles são? Estes granitos formaram-se, e no livro isso é explicado, obviamente, em meio de frases ou de linhas, estes granitos formaram-se há 300 e tal milhões de anos, a 20 km de profundidade. Bem, há 300 e tal milhões de anos, se eu estivesse aqui, isto é um caso como se eu estivesse no buraco negro, não é? Se eu estivesse aqui há 300 milhões de anos, eu estava com 20 km de rocha em cima de mim, que já cá estiveram. Cadê? Onde é que estão esses 20 km? Foram-se embora. Alguém os levou. A erosão, a geodinâmica terrestre. E, portanto, olhar para a paisagem com estes olhos ajuda-nos a perceber bem o que é a escala dos processos geológicos. Ou o planalto transmontano, que é uma paisagem transmontana, que é tão reto, tão liso, tão plano como o Alentejo. E, na realidade, é a mesma superfície, é a mesma planura.
Só que, espero que não aconteça nada tecnológico, só que em Trás-os-Montes está levantado e no Alentejo está baixo. Mas é a mesma superfície. Aqui está a 1000 e tal metros, aqui está a 200 ou 300. É a mesma aplanação que nós vemos no país todo, num sítio mais bem conservado, noutros menos, num sítio mais alto e menos. E é por isto tudo, por esta planície estar levantada, que no norte, os rios, os objetivos verdadeiros da vida é chegar ao mar à cota zero, encaixam tanto. E por isso é que no norte e centro nós temos vales encaixados e no sul temos vales abertos. Explicar isto às pessoas, eu acho que as ajuda a olhar de outra maneira para a paisagem e a usufruir de outra maneira daquilo que as rodeia, da natureza, considerando a natureza o que é vive, não vive, paisagem, que integra tudo isso. Beira Alta, a Serra da Estrela, o Vale de Manteigas, o Vale Glaciar de Manteigas, às vezes põe fotografias e imagens do Google Earth, que ajudam a perceber. As cristas do Ródão, em Vila Velha de Ródão, cristas quartzíticas, vistas em fotografia aérea, explicar o que é que elas são, porque é que elas lá estão. Ou os calcários da Serra dos Candeeiros, que se formaram há 150 milhões de anos no fundo do mar e hoje estão cá em cima, a 500 metros, esculpidos e erudidos. O que é que aconteceu aqui? Teve que acontecer muita coisa e o livro ajuda a perceber o que é que isto é, o que é que esta paisagem é, como é. Ou, falava há bocado do Dia Pier, esta região de São Martinho do Porto, Caldas até Óbidos, toda esta região baixa, plana, foi um dia pir que rompeu aqui, levantou tudo à volta e depois a erosão acabou aqui. E vemos um detalhe desse dia pir e dessa estrutura aqui em São Martinho do Porto. Aqui as camadas estão todas assim, levantadas e inclinadas, e é essa a capa do livro. Aqui, do outro lado, também as camadas estão levantadas e inclinadas e pelo meio está o dia pir. Se conseguirem mentalmente lembrar-se do outro esquema, compreendem, no livro isso está feito, remete para essa figura, compreendem porque é que esta região tem o relevo que tem, porque é que ela é como é. Ou um corte geológico de Sintra, Lisboa, Península de Setúbal, a Rábida. O que é a Rábida, o que é Sintra e como é que uma coisa tem a ver com a outra. Ou o que é o anfiteatro, as colinas de Lisboa, de norte para sul, o que é a Baixa de Lourdes das inundações, o que é a colina de Almada, o Cristo Rei, perceber como é que a geologia está visível naquilo que nós conhecemos tão bem, mas nunca vimos a geologia por trás dela. Ou, agora, continuando, o Ribatejo, com as suas lusírias, as suas zonas aplanadas, o Alto Alentejo, as cristas quartzíticas de Marvão, onde está o castelo, cristas que vemos aqui e que vemos lá ao fundo, e que são idênticas, ou que têm a mesma origem, das de Vila Velha de Ródão, ou a planície alentejana, o tal aplanamento que foi feito há alguns milhões de anos entre as montes, na beira, no Alentejo. E aqui no Alentejo, o que é que nós temos? Temos xistos formados há 300 milhões de anos, já estiveram a 10 km de profundidade e hoje estão cá em cima. Mais uma vez, aquela monotonia alentejana, na realidade, já foi a raiz de montanhas com 10 km de rocha em cima disto. Não digo que as montanhas tivessem 10 km, não sabemos. Mas em cima desta planície onde estão os chapagos, já existiram 10 km de rocha. Que foram tirados. É a erosão, é a força da erosão e é fazer contas. Façam contas, tirem 10 km em 300 milhões de anos. E vão ver que dá um número irrisório. Da ordem de 0,1 milímetros. É um sopro. Mas é um sopro geológico a cada ano e vezes milhões de anos. E é isso que dá a grandeza dos processos geológicos. E é isso que eu quero também que as pessoas sintam um pouco ao passear na natureza que eles rodeiam. Os mesmos xistos, mas aqui na Costa Alentejana e no Algarve, outra vez o Google Earth, a Ria Formosa, as serras do Barrocal e um corte geológico desta região. O livro termina com três notas, porque havia espaço para isso, é a consequência da geometria fator exponencial 2, o número de páginas do livro tem que ser um número certo em função das páginas de encadernamento, etc., e às tantas tem que ter 182 páginas, ainda há espaço para qualquer coisa. Então fui buscar ideias que eu tinha soltas,
E fiz uma página sobre cada uma delas, sobre como explorar este livro e a matéria de geologia e de geografia nas aulas. Primeiro, como usar o Google Earth. Olhamos para Portugal no Google Earth, já toda a gente fez para ver, às vezes, como é que vai daqui para Aveiro, ou onde é que é a casa da tia, ou qualquer coisa. Eu olho para o Google Earth como um geólogo e vejo logo aqui a falha de Porto Tomar, a bacia Lusitânica, a bacia terciária do Tejo, as falhas da Serra da da Estrela e Serra da Lausanne. Isto é, o Google Earth pode ser explorado para ver geologia, geomorfologia e paisagens. Depois, as cartas geológicas. Estão publicadas, são públicas, são acessíveis online, qualquer pessoa pode descarregá-las, retratam a realidade geológica e podem ser lançadas, plasmadas em Google Earth. E, portanto, eu posso ver em simultâneo as duas coisas e rodar e ver e passear pelo país geológico usando o Google Earth, que toda a gente pode descarregar, e as cartas geológicas que toda a gente pode descarregar. E, finalmente, uma sugestão de atividade, como é que nós devemos olhar ou podemos olhar para uma paisagem com alunos ou com amigos e explorá-la e ver o que é que aqui está. Perceber que isto são rochas que foram depositadas, acumuladas, foram levantadas e que eles estão a escavar e que aqui é o rio que anda a passear e que às vezes inunda esta parte e que escavou aqui. Olhar para a paisagem e perceber como é que ela funcionou. Espero que este livro venha a interessar a pessoas com interesses e formações bastante diferentes, também de idades diferentes, como disse, miúdos de escola, talvez entusiasmados pelos professores, que terão que conhecer o livro para depois o usar nas aulas, para o cidadão em comum. E, portanto, este livro está a partir de hoje à venda online, ou aqui agora se quiserem, está à venda online e espero que suscite interesse das pessoas aqui presentes, das que estão a ouvir e de outras a quem vocês comuniquem a existência deste livro. Repito, não é um livro de Geologia de Portugal, não é uma síntese, é sobre a Geologia de Portugal e como é que é visível nas paisagens que nos rodeiam. Obrigado pela vossa atenção. Bom, mais uma vez boa tarde a todos. E feitas estas duas magníficas entradas nesta pequena cerimónia da entrega dos prémios da Casa das Ciências de 2022, vamos então chegar agora à parte propriamente dita dos prémios. Mas antes disso, uma ou outra pequena nota. Quero para vos dizer que esta é a 13ª sessão dos Prémios da Casa das Ciências. Foi criada em 2010, reportado aos projetos de 2009, e a primeira cerimónia foi aqui de setembro desse ano. E acho que estão aqui algumas pessoas que estavam presentes nessa cerimónia. Na altura eram só cursos educativos, hoje é muito mais, temos a ilustração, a fotografia e temos o professor do ano desde 2018. Dizermos que a Casa das Ciências, como todos sabem, com certeza, é um projeto colaborativo criado a partir de finais de 2007, ativo desde 2008, público desde 2009, e que procura ajudar, sobretudo, os professores de ensino básico e secundário no ensino das ciências em língua portuguesa. São 15 anos de trabalho em prol da educação em ciência. Eu estou a tentar andar um bocadinho mais devagar, porque o professor de Mentel avançou rapidamente, poupou-me 10 minutos daquilo que nós temos mais ou menos programado. Vamos tentar então fazer isso. A Casa das Ciências tem
como sabem, uma organização, tem um coordenador que é o professor João Nuno Tavares, e depois tem um gabinete, que é o gabinete operacional da casa, que está aqui todo presente, menos o Guilherme, está a Alexandra, a Isabel e o Raul. O Guilherme está a trabalhar nas suas coisas digitais como habitualmente. Dizer-vos ainda também que a Comissão Editorial da Casa das Ciências, que garante a qualificação científica de todo este processo e que de algum modo também é aquela que é responsável pelos júris da atribuição dos prémios, nomeadamente do professor do ano e dos recursos educativos, é esta que aqui se encontra, que é o professor Alexandre Lopes Magalhães, o professor José Cidade Mourão, acabou de sair, o professor José Francisco Rodrigues, da Universidade de Lisboa, o professor Jorge Canhoto, Vimbra, o Luís Duarte, da Universidade de Coimbra também, o professor Paulo Fonseca, de Lisboa, e o professor Paulo Ribeiro Claro, da Universidade de Aveiro. Alguns deles estão aqui presentes, mas olham à volta e vemos com certeza, e é a garantia da qualidade científica do projeto. O projeto tem mais do que só esta coisa dos prémios, tem um portal de recursos, tem um banco de imagens, tem uma enciclopédia, uma enciclopédia científica, tem o Experimento das Ciências, que é um descer ao terreno para trabalhar com as pessoas do primeiro ciclo relativamente ao ensino das ciências. Tenho a revista, tenho hoje uma conferência editorial, vimos agora a apresentação da última obra, em loja, que é uma loja virtual, e tem um conjunto de eventos dos quais destacam os encontros anuais, os encontros temáticos e as cerimónias dos prémios, que são anuais. Alguns números relevantes e que me parecem interessantes e que deixava para todos vós e também para a Comissão Editorial. Estão ali referidos os últimos meses, o último ano e o acumulado todos os anos em termos de visitas do portal de recursos, do banco de imagens, do wiki, da revista, e já estão publicados neste momento 35 números da revista de Ciência Alimentar. Dizemos que realizamos 10 encontros, dos quais 7 internacionais, um nos Açores e 2 temáticos, um em Viana e outro em Estremoz, dedicados à temática da água. E os prémios, temos 3, como disse há bocadinho, desde 2021, e 5, contando com este ano, como é óbvio, desde 2008, relativos ao professor Rora. Mas esta é a atividade editorial. Estão aqui reportados os livros que, entretanto, fomos publicando. Já cá está o Chão de Pizarros, que é o último. Dizer-vos que da revista não saiu ainda a última, está prestes a sair, sairá amanhã, de Esmalte de Alexandra. Portanto, está praticamente pronta para sair o número 4 do volume 10. É o volume respeitante a 2022. E o número. Eu acho que isto parece alguma reflexão. 41, quase 42 milhões de acessos acumulados no portal da Casa das Ciências. Para um país que somos, para o conjunto de pessoas que somos, este número é um número que penso merece alguma reflexão da nossa parte. Mas com uma pequena particularidade, tem a ver com o seguinte. Tem a ver com o facto de que, se olhamos para os 3 últimos anos, e não esqueçam que um deles foi de pandemia, é muito interessante verificar que 2021 cresceu, 2022 cresceu, nas imagens cresceu cerca de 300 mil ao ano. E continua a crescer. Portanto, o portal da Casa das Ciências continua a crescer, independentemente daquilo que vai sucedendo na sociedade, na vida, no terreno. O que é interessante e penso que é importante e que é uma mensagem que se deve passar no sentido das pessoas, de perceber que as pessoas usam sistematicamente este recurso como um recurso de interesse. Feita esta pequena introdução, vamos então àquilo que é o
motivo de estarmos aqui hoje todos reunidos, e que é que são prémios da Casa das Ciências. Vou dizer-vos para já, à partida, quem são os colaboradores que foram nomeados, ou seja, foram aqueles que, dentro de todo o material que foi submetido, foram nomeados para serem apreciados pelo júri. Ana Cristina Torrado, da secundária de Vagos, Ana Cristina Rito, da secundária da Zambuja, Ana Isabel Santos Rebelo, da Escola Professor de Jogos Clubes de Linda Velha, a Beatriz Mendes da Silva, no Estado do Minho, Francisco Sousa, da Escola de Gestão, Linda Velha, a Maria Alexandra Gonçalves, do Instituto de Exército, a Mariana Coimbra, da Estado da Velha, o Pedro Andrade, do Civil, do Porto. Pedro Freitas, não sabemos, isto significa apenas o quê? Que a pessoa, quando registra o seu perfil de entrada na Casa das Ciências, não coloca a informação correspondente. E nós não temos condições de adivinhar. Percebemos, porém, que há professores que não o fazem intencionalmente, por uma razão simples, porque estão pontualmente numa escola ou pontualmente noutra. E, portanto, alterando sistematicamente a sua posição, não é isso que eles querem deixar ficar e, portanto, os passos que têm. E depois, o Rodrigo Salvetti, do Centro Universitário de Patrocínio em São Paulo, no Brasil, e o professor Rui Almeida, da Faculdade de Ciências da Saúde. São 11 colaboradores, com 28 objetos, 22 fotografias, 10 ilustrações, isto na área da imagem. Estes são os nomeados de 2022 na área da imagem. Na área dos recursos, são 10 colaboradores, com um total de 14 recursos digitais. Maria Alexandra Lima, do Instituto de Pesquisa Agrária do INAP, o Instituto de Convenção de Ciência, o Nino Guilherme, da Escola de São José de Faro, a Francisco Carvalho, da Escola de São José de Faro, de Beiras, uma equipa muito grande, Maria Duarte, que também é do INAP, a Cristina Maria Ferreira de Oliveira, da Base Integrada da Lago, de Zimbra, o Itaquimete, Patrícia Cristina Silva, está na Aveiro, e Criativo Lab e Maria Clara Martins, da ES Interno de Santarém. Explicar-vos a razão da existência de identificações como esta. Por ciência, por exemplo, o Instituto Tecnológico de Ciência Biológica, o ITQB, e Maria Eduardo de Sepa, o Instituto também do Instituto de Investigação Agrária. O que é que isto quer dizer? Quer dizer que quando os materiais são submetidos no portal, eles são submetidos através de uma entidade. Essa entidade é uma entidade pessoal, é o sujeito que criou o material e que o colocou, ou pode ser submetido através de uma outra entidade, neste caso, o Instituto de Vega de Ciência. E, portanto, é uma entidade que não é uma pessoa que o faz. Embora existam instituições, também é interessante referir, por exemplo, esta, e que é um conjunto de pessoas, 6, 7, 8, 9, 10, que criam uma personalidade coletiva para fazer a submissão do material, independentemente de pertencerem ou não a uma ou só entidade ou a mais de uma entidade. E vão ver que pertencem a mais de uma entidade. Continuando. Onde é que são os nossos nomeados? Isto é um bocadinho surpreendente em relação aos anos anteriores, porque, curiosamente, os nossos nomeados este ano são todos da faixa litoral. E, em anos anteriores, o que tem acontecido muitas vezes é que aparecem pessoas do interior. Aparecem pessoas da Zona da Guarda, do Real, de Cabaixo, de Beja, de Évora. E este ano, não. Curiosamente, são todos do litoral. Vamos então começar no prémio de ilustração científica. E as nomeações para o prémio de ilustração científica são estas 6. Polimização, interferon humano, 4, projeto interferon humano e 100 anos de descoberta de assunto. E o que aconteceu foi que já estão os objetos. Estes 6, como podem ver, e o que aconteceu foi que o júri
professor João Nuno, professora Cláudia Amélia, professor Mário Bismarck e professor Pedro Salgado. RNL 24 de novembro de 2022, decidiram atribuir, e eu pedi ao professor Francisco Rodrigues para fazer o favor de vir entregar, a redenção honrosa à Mariana Matos Coimbra de Almeida, que creio que está presente, com o trabalho 100 anos de desperto nisso. Deixem-me só dar aqui uma nota, que é uma nota muito interessante, que é o seguinte: o trabalho de investigação científica é um trabalho extremamente difícil e complexo. E nós estamos vindo a perceber nos últimos anos que não é fácil as pessoas dedicarem-se a ele. E, portanto, também é normal que a quantidade de submissões nessa área tenha vindo a diminuir. Mas o júri entendeu este ano atribuir apenas esta menção honrosa. E, assim sendo, passo ao prémio de fotografia. E no prémio de fotografia, as menções são estas 22. Estando aqui, eventualmente, ao autor, estão a ver as suas referências ali apresentadas. E as fotografias são O Futuro é Hoje, Flores de Romex, Mato Branco, a Loba, Loba que por acaso é uma borboleta, Os Ovos de Lebre do Mar, Madália, A Tecedeira de Cruz, uma aranha, um cérebro granítico, zebras, uma tablete de chocolate, uma casa geológica, as marcas de ondulação, um sangue, um sapo de mineira, um queijo suíço, que também é geológico, os antófilos reprodutores de hibiscos, plantas insetívoras, do Nápoles, o apelhão, flor de borragem, búfala velha, que por acaso é um cogumelo, e a carochinha, que é uma carochinha mesmo. E fungos crescem em árvores. E foram estes as fotografias que foram escolhidas primeiro por uma comissão técnica, tinham uma amplitude muito maior, e depois que o júri, de alguma maneira, limitou, e destas, entendeu o júri atribuir, eu pedi ao Sr. Professor João Magalhães, por favor, de vir entregar os prémios que o júri em reunião 24 de dezembro decidiu, à Ana Cristina Borrão, da Escola Secundária de Vagos, que eu creio que está presente. Uma menção na roda de formar de dentro do ator. Ana Cristina, não vai embora. Não. Porque também teve o prémio de mérito. E o prémio de mérito, eu creio que está em representação do professor Rubim e do professor Pissarra, se não se importa, vem receber em nome do professor Rubim o prémio de mérito, mais uma vez. O professor Rubim é um velho avivamento para a fotografia. Ok, eu entreguei isto ao Vilão com devido respeito. Depois, eu creio que não está presente a Ana Isabel, que recebeu também o prémio de mérito
com a imagem Idas, da escola José Augusto Lucas. Estamos mesmo adiantados. Ainda bem. Então agora vamos regressar ao... Vamos passar aos prémios, mas agora vamos aos recursos digitais. Eu aqui, se calhar, depois irei ter que explicar um bocadinho melhor o que corresponde a cada um deles, mas dizer-vos para já que as nomeações do Prémio de Recursos Digitais são estas 14 que aqui estão. Destas 14, referenciar que estão aqui 4 que correspondem a um trabalho do IPTMR com o município de Oeiras, que é um trabalho que já vem desde os tempos da pandemia, que foi criado especificamente para que os alunos pudessem estar em casa e fazer processos experimentais em casa de maneira simples. É um trabalho muito interessante. E este, que também é uma temporada, e que também são dois aqui, os outros não, os outros são projetos independentes, como irão ver. E então, os recursos, cá estão eles. A camarinha é um vídeo, em inglês e em português, sobre esta planta. Depois, a biodiversidade animal sobre a águia imperial, é uma aplicação interativa com vários componentes. O efeito estufa, o bolo ou o arquete, é um guião de trabalho para uma atividade experimental. Depois um vídeo e uma aula laboratorial sobre os oxídios, aliás. Os dois trabalhos do CIEM e do TISTA, são dois, o CIEM e o TISTA, no laboratório, são dois vídeos, alavancas e objetos no escuro. Um e-book designado ao ataque sobre os vírus. Um guião de atividade do Arquiteto de Santarém, um livro de atividades também, o projeto MC2, os cientistas em casa, cá estão os 4 objetos que apresentaram, e o coronavírus, os animais e o homem, que é um jogo de tabuleiro. E então, eu pedia ao Sr. Professor Jorge Canhoto, depois, por favor, se, em nome do júri, que na reunião de 28 de novembro, e eu digo que o presente está presente também, aparecer depois da discussão técnica, decidiu entregar menção honrosa a este trabalho submetido pelo ITQB Márcia Alves, que eu creio que está presente. Andara. Rita Neves, em nome do ITQB, vai receber o prémio que foi atribuído, porque lá está, a submissão foi feita pelo Instituto do ITQB. Ok? É um livro infantil, sobre a importância da vacinação, que utilizamos as vacinas, que é o micrófono. Toda uma história extremamente interessante e útil, muito útil, ao que parece, para esta aprendizagem. Depois, há uma outra menção honrosa do professor Guilherme Faro, mas creio que ele comunicou que não estaria presente, não estou eu, na Escola de São Luís. É uma aplicação Android com tarefa de apoio para a educação às ciências do segundo ciclo. E também foi realizada com o intuito de usar os jogos como forma de apresentar e sensibilizar a conservação deste bichinho, que é a águia imperial ibérica. Implementação fácil e, no caso curioso, cheguei a manipular um pouco e é bastante interessante. E o prémio de mérito eu pedi ao Daniel Carvalho, se fazia o favor, se vinha entregar aos representantes ou ao representante do grupo
no Instituto de Saúde e Investigação Agrária e Culinária, e aí está ele a receber o prémio. Está aqui, deixa-me, podem fazer um carro. Está aqui a indicação das vossas avaliações, embora ele tenha sido submetido em nome do IDA, mas de qualquer maneira nós procuramos reproduzir a informação que nos foi contribuída. E, nesta altura do campeonato, e um pouco adiantados em relação ao horário previsto, mas ainda bem, é melhor assim do que atrasados, prémio Professor do Bairro. E este ano, dizemos que o Professor do Ano é um prémio que é atribuído pela Comissão Editorial da Casa das Ciências em cada ano ao professor que se distingue pelo seu reconhecido mérito docente e que, para além da sua colaboração com a Casa, é igualmente reconhecido os seus méritos pelos seus pares, pelos seus alunos, e se tenha distinguido pelo seu contributo para a melhoria do ensino das ciências e das tecnologias. Cabe à Comissão Editorial da Casa das Ciências, pelas pessoas que ela tem de mostrar, a decisão da atribuição dessa distinção. E dizemos que, nos anos anteriores, em 2018, recebeu a distinção da Adair Pereira, de Lolé, em 2019, Carlos Portela, da Figueira da Foz, em 2020, Paulo Sainz, de Moimenta da Beira, e em 2021, a Carla Pereira Menino, da Escola Portuguesa de São Pai e Príncipe. Como veem, estamos longe das grandes cidades e no interior, no litoral, um pouco de toda a parte. Este ano, o prémio, por decisão unânime da Comissão Editorial da Casa das Ciências, pelo seu contributo para a aprendizagem das ciências, pelo seu envolvimento educativo na sociedade, pelo reconhecimento dos seus pares e alunos e pelo contributo que tem dado à Casa das Ciências, nomeadamente na área da imagem, o prémio é atribuído a Francisco Félix, da Escola Secundária de Peniche. E eu pedi ao seu professor João Tavares para poder entregar o prémio ao Francisco Félix. Eu vou chamar já o Francisco Félix um bocadinho, porque queremos ouvir um pouco o que ele tem para dizer, mas antes disso, dar-vos nota de quem é esta pessoa a quem nós entregamos este ano o prémio Casa das Ciências, professor do ano de Casa das Ciências. É professora de Biologia e Geologia na Secundária de Peniche desde 84. Creio que foi aluno lá também. Depois. Portanto, toda a sua história passa por aquela por Peniche. E Peniche é, digamos, o seu leitmotiv de vida. É lá que ele se encontra, é lá que ele vive, é lá, é daquilo que ele gosta, é da geologia de Peniche que ele gosta. Já foi galardoado pela Casa das Ciências com prémios da fotografia e recebeu o prémio de profissional do ano pelo Rotary Club de Peniche e ainda obteve a medalha de mérito municipal de dedicação a trair pela Câmara Municipal. É licenciado em Ensino de Biologia e Geologia pela Universidade de Aveiro e mestre em Ciências da Terra da Vida, conhecido pela Faculdade de Lisboa. Fundador e responsável do Clube Ecológico, Beirinho e coordenador do programa Ecoescolas e Escolas de Lisboa, é. Colaborador de projetos de investigação e envolvendo a geologia de Peniche, integrando equipes, quer da Universidade de Coimbra, quer da Universidade Complutense de Madrid, integra o Conselho Científico da Associação Geoparque do Oeste, que é um geoparque que há de vir, se tudo corra bem, vai estar tudo encaminhado nesse sentido, e realizou várias exposições de fotografias,
como se encontra aqui devidamente documentado. Para além disso, tenho uma atividade socioeducativa enorme. Desde sócio fundador da Associação Arméria, que é o Movimento Ambientalista de Peniche, até à produção e edição com apoio da Câmara de Desdobráveis, para que as pessoas possam passear geologicamente por aquela região. E recebeu já, em 29 de junho deste ano, o prémio do Portal, o louvor, tem vindo do Conselho Pedagógico da Escola Secundária de Peniche, por coordenação, colaboração e divulgação das parcerias internas e externas da escola, da ligação às duas coisas. Com muitas coisas publicadas, isto são apenas algumas delas. Isto são apenas algumas delas, poderão ver depois, inclusivamente, numa monografia que é marcada, que há mais do que isso. E tendo uma participação que lá nos encontra a Casa das Ciências, é particularmente ativo no componente de imagem. E eu recordo aqui que em 2018 recebeu o prémio de distinção com estas duas fotografias. Em 2019 recebeu o prémio de mérito com esta fotografia. E em 2021, o prémio de excelência, que é o maior prémio que a Casa das Ciências atribui à imagem, com esta imagem tão natural da área da geologia. E assim sendo, nós pedimos a várias entidades, a várias pessoas, que nos dissessem quem era o Francisco Félix e o que é que pensavam dele. E então, o presidente da Assembleia Municipal de Peniche, por exemplo, diz que é um pedagogo e que é um alvo de referência religiosa por parte da Assembleia Municipal pela simplicidade da forma de comunicar o que a natureza nos transmite a todos nós. Maria Rosário, uma colega, apresenta testemunho, que é um testemunho de um homem de cultura, não apenas na educação, mas em tudo o que transparece para além disso, da literatura, da música, da fotografia, e pelo gosto de transmitir e envolver os outros. O coordenador executivo do Geoparque Oeste, enquanto membro do Conselho Científico, mas sobretudo enquanto cidadão, desenvolve uma atividade que tem importância no território, tem um olhar crítico, mas científico, sobre a geodiversidade e biodiversidade, no aspirante Geoparque Oeste, bem parecia que tinha lido esta questão, referindo diretamente dois pontos icónicos, a Ponta do Trovão e a Anal dos Corvos. E o Sérgio Leandro, que é hoje diretor da Escola de Tecnologia do Mar, foi aluno do Francisco Félix e é com um profundo sentimento de orgulho que ele diz sentir-se honrado de ter sido seu aluno. E a família? Os filhos, a esposa, que referem claramente não apenas a sua dedicação enquanto homem, enquanto pessoa, mas sobretudo o que transporta casa para fora e de fora para casa no que diz respeito à sua vocação de sempre e à sua maneira de estar na vida. Companheiro e amigo, sempre com uma atenção à família, revelando-se um pilar importante na vida da esposa e na vida dos filhos. E da própria Universidade Complutense recebemos este testemunho que felicita Francisco Félix pelo seu reconhecimento e confirma aquilo que há bocadinho vos disse, da colaboração sobre temas de país, e inclusivamente fizeram essa indicação, enviaram-nos uma série de documentos
de textos publicados em alemão, em francês, em inglês, em espanhol, em que o Francisco colaborou, porque nós não tínhamos oportunidade, obviamente, de colocar aqui, mas que estarão ao dispor, eles já os têm de certeza, estarão ao dispor, no caso de ele querer. E a própria equipa da Comissão Administrativa Provisória, da escola onde leciona, manifesta o seu orgulho de ter o Francisco Félix como professor naquela casa. Refere-se às diferentes iniciativas em que ele se envolve, se empenha, e salienta mais uma vez aquilo que desde o princípio nos pareceu que era fundamental, e que é a ponte que Francisco faz entre o processo educativo dentro da escola e o processo educativo fora da escola, e que é fundamental. O presidente do Rotary Clube de Peniche, Jorge Paulino, como representante desse fora da escola, manifesta também o seu grande reconhecimento, confirmando, vamos dizer, o dia de entrevista de 2019, o troféu de profissional do ano. Francisco Félix, agora é a sua vez. Queremos ouvi-lo durante uns minutos. Pode ser? Sim. Ok, muito obrigado. Então, boa tarde a todos. Mais uma vez, agradecendo todas as palavras que foram ditas e a atribuição do prémio por parte do júri. Vou então, consoante foi pedido, fizesse aqui em 10 minutos um resumo daquilo que tenho feito e vou tentar ilustrar da melhor forma. Já agora queria só dizer que em Peniche, não é, no Conselho de Peniche, estamos a ver os farolhões lá ao fundo, é permitido o uso da bandeira arco-íris. Pois, queria dizer aqui alguns aspectos. Não poderia ter recebido melhor prenda no 41º ano de serviço, de tempo de serviço, e o 39º ano da escola secundária, é onde ele há 2 anos como aluno, e ontem a escola fez 63 anos, e portanto também era uma prenda para ela. Pois, queria só dizer que o interesse pelo facto de ser professor começou com meus pais. Os meus pais, o meu pai era pescador, a minha mãe era costureira, mas os meus pais viram sempre um enorme orgulho na profissão de professor. Eles consideravam uma profissão muito importante. E, portanto, eu, à partida, fui vendo que isso era uma mais-valia e, se calhar, esse bichinho ficou lá. Depois, tive um professor, para mim é uma grande referência ética e didático-pedagógica, era um professor de geografia, o professor António Alves Seara, e claro, todas as pessoas foram importantes, mas este de uma maneira relevante. Depois, fiz o meu curso na Universidade de Aveiro, e foi lá também que aprendi, porque eu queria ser professor, até naquele caso eu escolhi mesmo a universidade, pronto, diz que tens escolhido outra, não é? Mas preparava mesmo os alunos para serem professores e não por outras vias. Portanto, foi uma opção, algumas pessoas na altura até acharam estranho, e diziam, e a mim custou-me ouvir, mas pronto, também tenho que suportar isso, dizer, tanto tempo para estudar para ser professor, era como uma desvalorização. Eu não entendi assim, e felizmente, se calhar, se fosse boa da profissão, não estaria aqui agora. Pois, queria dizer, claro que se eu tive 39 anos como professor na Escola Secundária de Peniche, lá também foi lá que eu aprendi muito. E também,
Depois, mais tarde, já tinha 40 anos, decidi fazer o mestrado e que tive como professores orientadores a professora Conceição Freitas e o professor César Andrade. Com eles também muito aprendi, especialmente nos trabalhos de campo e a importância do trabalho de campo e depois poder aplicar em outros contextos educativos. E, portanto, também sou conheço-os, portanto, essa mais valia. Finalmente, tenho contactado muito com o professor Luís Vítor Duarte em alguns trabalhos de colaboração em Peniche e outras atividades de divulgação. Isto é tudo verdade, mas se é a minha mulher e os meus filhos, não seria a mesma coisa, não é? Com eles que apoiam sempre um bocadinho as loucuras do pai e do marido, mas pronto, é assim, faz parte e é um suporte também muito importante. Já tinha dito que a minha escola fez ontem 63 anos e, portanto, a prenda que eu gostaria que ela tivesse era eu, por exemplo, ter recebido o prémio, e o prémio eu considero é um prémio pessoal, é verdade, mas também é uma mais-valia para a escola e com tudo aquilo que ela contribuiu e também para o território que é o Conselho de Peniche. Também é importante. Nesse sentido... estava aqui a pensar que era outro slide, mas não. Queria também só dizer o seguinte, que neste momento e ao longo da minha vida dei aulas que é a alunos dos cursos científico-humanísticos e há alunos dos cursos profissionais. E às vezes é difícil lecionar nos cursos profissionais, mas também permitirá fazer experiências que no outro contexto nós não podemos fazer. E ali nós temos aulas de campo, a escola fica a 200, 300 metros de afloramentos importantes no contexto da geologia, e portanto nada melhor do que fazer as visitas, e se eu estou a dar, por exemplo, estamos a lecionar os princípios do raciocínio geológico, nada melhor do que levar os alunos ao campo, temos ali as camadas todas certinhas, até dá para medir as camadas e fazer colunas litostratigráficas. Aqui era só uma atividade que, de materiais que foram recolhidos no mar, num curso de turismo ambiental e rural, e com a ajuda dos alunos nós decorámos acima das árvores, que é uma fotografia de 6 de dezembro. Dizia eu, que era para não esquecer, que era o seguinte, apesar daquilo que eu disse anteriormente, a minha principal função é encaro assim. Primeiro ser professor e cumprir integralmente as minhas funções. Tudo o que vier a mais. Pronto, já é uma extensão daquilo que eu faço, mas considero importante que até nas primeiras fases da minha caminhada enquanto professor, o mais importante, e isso é o mais difícil, penso eu, para todos os colegas que estão aqui presentes, o mais difícil é dar aulas. Depois do resto, vai-se fazendo. Mas, em relação às aulas, cumprir rigorosamente aquilo que é pedido, com rigor, com exigência, com transparência, e isso é um passo importante para depois poder dar outros passos. Comecei aqui a publicar as fotografias, algumas destas peças que estavam lá até na Carta das Ciências, e esses passeios, foi a partir de uma certa altura que eu queria mostrar que nisto tinha muitas qualidades em termos geológicos e que isso ainda não estava a ser aproveitado, e depois vi que na rede social Facebook eu então podia explicar as minhas ideias e espalhando essas ideias até que depois surge também a Casa das Ciências, onde experimentei pôr uma fotografia ou outra e até foi aprovada. Eu já conto um bocadinho mais disso, mas e também é uma forma grande de aprendizagem. Tenho ali o prego dourado do Tuarciano, portanto do andar do Jurássico inferior, e que foi colocado pela uma equipa da Unesco, e eu tive a oportunidade de dar uma martelada naquele prego dourado que marca o início de um andar do Jurássico, a passar de um andar para o outro. E para mim foi um dos momentos que eu senti mais gratificante, depois todo o trabalho de divulgação que fiz nas escolas, poder dar uma martelada naquele prego. E que só existe um outro em Portugal, por isso. Aqui em relação à Casa das Ciências, como já foi referido, tenho cerca de 200 ou mais de fotografias. Essas fotografias foram, eu considero uma forma de aprendizagem, porque à medida que eu publico, faço um esforço no sentido de apresentar a melhor forma à descrição, mas depois os editores dão sempre umas achegas. E isto é uma forma também de eu aprender. E depois, se essas imagens puderem ser divulgadas, e utilizadas por outros colegas, isso é que é importante, ou se pedirem
para serem utilizadas no manual, e eu dou sempre essa autorização, caso das ciências se abrir, é até com honra, se alguém utiliza as minhas fotografias, elas são devidamente credenciadas e por isso não haverá problema. Aqui mostra-se só, quase em jeito de brincadeira, nós, eu e outros colegas da escola, fazemos o seguinte: selecionamos artigos das ciências, da revista das Casas das Ciências, damos aos alunos para trabalharem esses artigos, eles depois apresentam o resumo desse artigo e pedimos sempre que façam um modelo analógico. Portanto, acho que é um bom recurso os artigos que estão na Casa das Ciências e que podem ser dinamizados de várias formas. Já temos feito com alunos do 10º, 11º, 12º, que há uns dias até vi a apresentação desses trabalhos, de uma maneira muito criativa que até ultrapassou as minhas expectativas. Portanto, acho que é uma boa experiência de utilização deste curso. Tem aqui uma pequena exposição. Outra coisa que eu queria dizer era que, e há bocado estávamos a falar antes de começar, fiz um passeio no dia 3 de dezembro ao longo da Orla Terceira, ali na zona de Óbidos, e queria dizer, este bloco é uma rocha conglomerática e sendo constituída por vários elementos, era para demonstrar o seguinte: eu estou aqui hoje, mas tive o mérito de lançar as fotografias à Casa das Ciências, ter, reconhecer esse trabalho, mas o resto que foi feito assenta sobretudo no trabalho com os alunos, com os meus colegas, que também apoiam, e até com os assistentes técnicos e operacionais, que também dão um contributo importante. E, portanto, por isso é que eu considero que o prémio, pronto, foi-me atribuído, mas que leva também consigo a Escola Secundária de Cristo. Não sei se eu me estiver a alongar, mas digo. Eu estava a dizer que comecei com o Clube Ecológico Aire, numa altura em que as escolas tinham outros apoios. Eu penso que para a educação ambiental existiam apoios, mais do que existem agora. Nestes projetos que eu falei, é tudo feito à conta praticamente das escolas. E ali havia apoios diretos, desde com concurso. E, portanto, aí penso que foi algum retrocesso. E naquele clube fizemos várias atividades. Depois, como já foi referido, durante vários anos coordenei o Ecoescolas e o Escola Azul. Quer dizer, estava num projeto, depois as pessoas pediam, aquele também podia ser coordenado. E fui tentando fazer da melhor forma possível, com a ajuda de todos. Acho que aqui neste caso o meu mérito consiste também na articulação e que as pessoas que acontece alguma coisa também confiaram em mim e por isso desenvolvem este projeto, o que tem sido também muito importante. E como prova disso, era só para dizer que no tal Clube Ecológico Guairim ainda praticamente não se usava o computador, às vezes pedia à minha irmã, que ela desenhava bem, fazer ali um trajeto, por exemplo, na Papoa. Agora muita gente também parece que, e isso é bom, a ver a limpeza das zonas, mas em 1996 nós já estávamos a limpar esta zona emblemática. E uma coisa que fiz sempre foi colocar os alunos, por exemplo, que era numa visita guiada para alunos do segundo ciclo, já não me lembro bem, ou do primeiro, e pôr os alunos do clube a explicar aos colegas mais novos, para uma maneira deles aprenderem e poderem também depois explicar no contexto. Aquela fotografia que está ali foi de umas primeiras de ir, por exemplo, às escolas do primeiro ciclo, e a fotografia já era antiga, porque vejo ali o meu filho tem 27 anos, e ali na altura teria 7, portanto deve ter sido há uns 20, colaborar com as escolas sempre, no sentido de levar a ciência aos mais novos. Uma coisa que eu faço, e que faço desde praticamente que estou na Escola Secundária de Peniche, há muitas escolas que pedem às vezes visitas de estudo. Pronto, fazer uma visita guiada isto é fácil, porque o território é pequeno, mesmo a península, mas tem uma grande diversidade. Como o professor Nuno Pimentel há pouco disse em relação a Portugal, eu posso transpor isso para Peniche. Muito pequeno, toda a diversidade de rochas, diversidade de contextos geológicos e de paisagens. E, portanto, raramente foi a vez, nestes anos todos de ensino, que uma escola pediu para fazer uma visita guiada que eu recusei. Se recusei, foi porque não podia mesmo. E, portanto, eu aqui também digo que foi sempre feito em trabalho voluntário, sempre, e o trabalho voluntário não quer dizer que não seja, que seja de menor qualidade. Portanto, fazemos sempre, eu estou a dizer, fazemos porque a Arméria, independentemente da lista de Peniche, também colabora ativamente em algumas dessas atividades. E aqui fazemos sempre a Semana Tanto Mar, que é da Forma Estudante, e pedem sempre para fazer um percurso geológico com alunos oriundos de diversos pontos do país que visitam Peniche em diversas atividades e fazem sempre
o tal passeio, o passeio geológico, neste caso era Ponta do Trovão. Ele depois, nestes alunos é fácil, são 50, mas como vêm todos com o intuito de aprender, mesmo 50 é possível explicar o mínimo da geologia comigo. Eu, ano passado, fiz aqui uma aventura que, não sei se pronto, resisti à aventura, que foram duas escolas do primeiro ciclo que pediram colaboração para fazer uma atividade, eu depois pensei que fazia sozinho, e então em duas manhãs estive com 4 ou 5 turmas de seguida, quase sem parar, a mostrar aqui algumas experiências, nomeadamente, eu estou ali com um crivo, que era para eles verem a separação das areias e em que é que podia, como é que eram constituídas, etc. Aqui são alunos do pré-escolar. Eles estão hipnotizados e depois no outro dia todos queriam ser cientistas. Viram de barda branca, pronto, isso chegou. Mas eu foi uma das coisas que eu... Então, já fiz muito trabalho com todas as idades, mas esta aqui, pelo ritmo que foi imposto das 9 a praticamente à 1, e valeu a pena aquele sacrifício de transportar os materiais. Neste caso não podia ajudar ninguém, fiz a sorte. Também na Ponta do Trovão, que é o sítio onde nós explicamos portanto, os aspectos do Jurássico, os fósseis, que se vê ali muito bem, mas neste caso, e tento fazer sempre, estão ali dois alunos mais velhos que pertenciam ao programa Escola Azul, e eles ficaram responsáveis também por explicar uma parte. E ao explicar essa parte, eles também aprendem. E isso foi ótimo, que é mais uma das atividades que são feitas. É claro que alguns dos professores lá do primeiro ciclo pensaram como é que eu deveria explicar, como é que eu conseguiria explicar aqui a geologia, mas também não lhes disse nada, não é? Eles imaginaram que estavam a entrar dentro de um submarino, depois ia visitar os mares, pronto, com esta brincadeira toda conseguiram andar bem. Também tenho colaborado ativamente, e já percorri todos os públicos praticamente, com a Universidade Sénior Penisto. Neste caso eram as noções de cartografia e de identificação de rochas. Também algo que tenho colaborado sempre que posso com a Universidade Sénior. E onde tenho agora dado um cuidado especial ultimamente é a educação especial. Não no contexto agora da geologia, mas da tal horta biológica que foi referida, porque muitas vezes nós temos estes alunos de educação especial e eu aprendi muito com eles e eles também aprenderam também de alguma forma a aproximar-se da escola, de modo a que a inclusão seja efetiva. Se é uma das coisas que eu me orgulho, não é que eu tenha feito nada de especial, foi pegar nestes projetos, mostrar e apoiar sempre que possível no âmbito do Ecoescolas e do Escola Azul, e têm sido experiências fantásticas de aprendizagem. O ano passado, o dia Escola Azul, o desafio era fazer uma corrente do oceano. Eu tive ali uns dias que não dormi muito bem, porque era fazer a corrente humana a abraçar uma determinada zona. Eu escolhi a zona da Papua, que é uma zona com ribas, e portanto, foi possível, de qualquer forma, organizar, portanto, cada uma destes pontinhos são os alunos, abraçar aquele setor da costa, que era uma forma também de chamar a atenção para a preservação de todo o património. E eu disse que não dormiu bem porque levar estes 200 alunos em simultâneo às zonas da Ribas era um bocadinho complicado. Aqui, claro, com a ajuda de todos os colegas, foi possível fazer isso e fiquei muito satisfeito depois de ter acabado. Relativamente à Arméria Movimento Ambientalista de Peniche, fazemos muitas atividades, passeios, colaboração com as escolas. Eu, quando não estou nas... quando não faço pela escola, faço pela associação. E neste caso, foi uma experiência inédita que aquele meu aluno, viram ali, antigo aluno, que é agora o atual presidente da STM, sugeriu uma vez no Coast Watch e disse: podiam fazer uma saída de mar geológico, ou seja, ver a geologia de barco. E eu fiz essa experiência e depois temos repetido ao longo de várias situações. Ou seja, nós partimos do Porto de Peniche, vamos até ao Baleal, vemos as rochas do lado do mar, com outra perspectiva, e assim é outra forma de explicar e divulgar o nosso património. Temos que estas medidas praticamente esgotam sempre. Assim que abrem e esgotam. E também já fizemos, noutra situação, aos farelhões, que ficam um bocadinho mais distantes, mas aí já é um bocadinho mais complicado. A dizer
que tirei esta fotografia, e para mim é das fotografias que eu mais gostei de tirar, porque tinha os golfinhos em primeiro plano e os farilhões, que fazem parte do Conselho de Peniche e que estão lá mais ao ocidente, por trás das berlengas, e tive a felicidade, naquele momento, de apanhar tudo. E foi também uma forma de colaborar com a Câmara, a seguir ao desconfinamento, pediam a cada um dos autores para fazer uma fotografia, e foi esta que eu segui. E o que penso também faz parte da Casa das Cintas. Também um aspecto que eu gosto muito de desenvolver, e depois é assim, se faz uma vez, depois onde existir outros colegas que vêm pegar neste tema, que é o seguinte, que era, eu fui a pedido de uma colega de educação visual fazer uma visita guiada à Ponta do Trovão, e depois os alunos, neste caso era com aguarelas, imediatamente produziam o que estava a ver. Como gosto bastante de arte, e aqui neste caso articulando a geologia e a arte, eu vi sair dali desenhos e aguarelas muito bonitas e ali ao vivo. É uma experiência que tenho feito em diversos anos. Uma das situações em que foi mais difícil participar foi quando, nas comemorações do 2008 como Ano Internacional da Terra, decidimos fazer lá na escola, a escola foi o suporte desta programação no Conselho de Peniche, envolvendo o museu, muitas escolas, e fizemos algo que eu nunca pensei fazer, que era escrever um livro, um conto para crianças, que é uma viagem ao mundo das amonites, depois foi distribuído a todas as crianças do Conselho, e também foram feitos outras, a Hora do Conto, na biblioteca, e também fizemos uma pequena dramatização envolvendo os fósseis, um bocado associado àquela história, e o papel mais difícil que eu fiz até o momento foi ser palhaço também. Foi uma experiência diferente, mas penso que correu bem, que nunca mais vou esquecer. Até porque os palhaços andavam ali numa máquina do tempo, feito por outros colegas de outra escola, que engendraram ali uma maneira de nós regressarmos ao passado. Pois, à medida que fui publicando fotografias, houve a oportunidade de apresentar exposições, e a primeira foi quase uma sugestão da Câmara, uma vez que estava a publicar essas fotografias, que se fizesse uma exposição. Foi ali a primeira, superfície de texturas e pavimentos na Orla Costeira de Peniche, depois uma que foi sugerida pela escola, com o material que eu tinha, a geologia apenas de uma perspectiva estética, e depois, ultimamente, esta exposição teve na escola até este ano, mas já tinha estado no Museu de Rendas de Peniche, que era só sobre inflorescências, só sobre flores, também deu muito prazer fazer. Estou quase a terminar e ia só dizer que ali é o farolhão da cova, um daqueles farolhões. Tive a oportunidade, já, por acaso já conhecia, já tinha estado próximo, mas o jornal Leiria veio fazer uma reportagem sobre biologia, sobre o arquipélago das Berlengas, e esse meu aluno, o Sérgio, que apareceu e ia dar o seu testemunho, foi meu aluno e é presidente da SDM, convidou-me porque poderia ser necessário alguma explicação geológica sobre o arquipélago das Berlengas. Então eu fui, foi uma publicação, um suplemento do diário do jornal de Geologia, que teve bastante sucesso, porque foi buscar todos os aspectos, inclusivamente a geologia. Sou colaborador do jornal local A Voz do Mar, e há dois anos, colaboro quase desde sempre, à medida que se vão aparecendo atividades. Mas agora tinha proposto ao jornal, sai mensalmente, fazer o seguinte. Uma atividade que é um dia com, vou fazer entrevistas a pessoas que têm ligação a Peniche, ou que são de fora e trabalham em Peniche, ou que são de Peniche e trabalham fora, todas sobre o tema é ambiente, ciência, etc. Mas agora uma, estou aqui as minhas últimas, uma de uma professora que chegou a ser colega lá na escola secundária, sobre a engenharia alimentar e os recursos que estão a ser melhorados e adaptados. E depois também tive uma grande oportunidade de fazer entrevista com o paleontólogo Francisco Costa, que é o que está a tratar lá de um estegossauro que andou perdido no Lenegue durante anos e foi extraído de uma localidade próxima de Peniche, que é a Toguia da Baleia, que é um dos estegossauros mais completos do mundo e que permitiu fazer deduções com o que se passa nos Estados Unidos. Penso que esse esqueleto vai ser montado lá no Museu do Lenegue, entretanto, e que
foi de uma riqueza extraordinária, portanto, é uma outra atividade que costumo fazer já há 2 anos, estas entrevistas. Enquanto estas fotografias já conhecem, porque foi uma das que ganhou aqui um dos prémios, e nessas sessões em que eu estava a orientar aos alunos com as aguarelas, eu estava a filmar e uma aluna sem o ver, que desenhou ali, e eu até reconheço, tinha aquela camisola daquela cor, com um chapéu, e isto é na Papua, que é um local típico da geologia de Peniche, e que ficou assim representado. E eu penso que vou quase terminar com estes versos de Jorge Palma, que acho que para mim traduzem também aquilo que é a escola. Eu terminava mesmo com... Foi num desses passeios no Conselho de Óbidos sobre as costas do Cretácico, que ter esta fotografia que era para simbolizar, não sei se conseguem ver aqui o presépio, mas pronto, foi com boa intenção. E nesse sentido, eu por acaso, quando tirei a fotografia, um colega vinha comigo e disse: estás a ver uma coisa dessas, isto é impossível, ninguém vai ver. Pronto, a mim fez-me lembrar o presépio, estávamos quase. E obrigado e desejo-lhe um sucesso. Ora bem, estamos mais adiantados com o que estamos à espera. Não queria deixar perder esta oportunidade, porque este é o último evento que eu organizo para a Casa da Ciência, de agradecer publicamente a todos aqueles que ao longo destes 15 anos, já lá vão 15 anos, me ajudaram a pôr para ideias e coisas bem interessantes. Acho que tivemos uma boa tarde, acho que tivemos uma tarde bem passada. E eu pedi agora ao Daniel e ao professor João Nuno que fizessem o favor de se dirigirem aqui para fazerem o encerramento da sessão. Se fazem o favor. Está bem? Só um minuto, me esqueci. Olhei para a Alexandre e lembrei-me logo. Os premiados não se vão embora, por favor, sem falar com ela. Está bem? Bom, sou Daniel Carvalho, estou aqui em representação da Fundação Belmiro de Azevedo. É sempre uma honra poder fazer o encerramento de uma sessão desta natureza. É sempre um gosto participar nos eventos dinamizados pela Casa das Ciências. Porquê é que a Fundação Belmiro de Azevedo apoia o portal da Casa das Ciências? A Fundação centra-se assim da sua atividade, essencialmente, no apoio à educação. Tem várias vertentes, quer de uma perspectiva de solidariedade social, em nossos projetos de apoio, desde o pré-escolar até ao ensino superior, quer de uma perspectiva das melhorias, por exemplo, de políticas públicas e de recomendação de políticas públicas, e daí o EduLog, o think tank para a educação da Fundação Belmiro de Azevedo. E também, uma das nossas preocupações tem muito a ver com a formação de professores. Este ano dedicamos o ano inteiro a eventos dedicados à formação dos professores, desde o pré-escolar ao ensino secundário, mas naturalmente que portais que patrocinam o desenvolvimento de recursos de grande competência científica, validação científica, é no fundo algo que a Fundação Belmiro de Azevedo acaba por apoiar. Eu cheguei um bocadinho atrasado, logo no início, na comunicação que estavam a fazer, a propósito dos referenciais, falava-se muito do exemplo do elevador, e me deixei de pensar que, de facto, se nós pensarmos um pouco nisso, e se formos ver, por exemplo, a análise da física, Einstein, onde ele publica pela primeira vez a relatividade estrita, em 1905. Se nós formos ver, então, nesse exemplo,
os artigos não são de uma grande complexidade em termos de fórmulas matemáticas, pelo menos por pessoas que não são da área. São muito descritivos. E é muito engraçado que nós vemos cientistas de dimensão que foi Einstein a usar muito na sua divulgação científica, a usar muito, e ele usava muita expressão, que é dar um experimento, né? Experiências de pensamento, ele faz muito esse tipo de analogias, mesmo nos livros depois da divulgação que faz. E, portanto, esse foi um aspecto que eu fiquei sempre a pensar, a ciência, não, mesmo feita pelos cientistas, pode ser traduzida de uma forma simples, sem comprometer essa qualidade, para divulgação. E, portanto, a ciência de divulgação tem muito valor, principalmente quando falamos depois do professor. Portanto, é muito interessante pensar que depois na teoria da relatividade geral, em 1915, só depois, em 19, é que ele pôde ir à Ilha do Príncipe, né, e comprovar-se de facto o espaço era curvo e nessa perspectiva, mas pôde antes teorizar e fazer aquilo que ele tinha, às vezes, uma experiência de pensamento. Até para a velocidade da luz, ele disse, se eu estiver montado num raio de luz, será que o meu ponto de vista para o raio de luz está em movimento ou não? Portanto, isto era o tipo de escrita, mesmo quando nós vamos ver os artigos da física, é o tipo de escrita do artigo científico da Einstein. E, portanto, quando nós, e depois vimos há bocadinho essa comunicação aqui, temos o exemplo do elevador, e lá o exemplo do elevador, dos relógios, dos gêmeos, temos uma série de exemplos, vemos que nós podemos traduzir numa linguagem simples, sem ser simplista, conceitos relativamente complexos. E mesmo os cientistas fazem isso. E esse, do meu ponto de vista, é a ciência de divulgação. E é por isso que nós apoiamos a Casa das Ciências, porque, de facto, acaba por apoiar um conjunto de cursos com fundamentação científica, mas que chega aos professores que vão depois chegar junto dos alunos. E isso é um contributo para a melhoria da educação, e é esse o grande objetivo da Fundação Belmiro de Azevedo. Portanto, mais uma vez, com muito gosto, que participamos em mais uma, já são alguns anos que a Fundação acompanha os eventos da Casa das Ciências, e mais uma vez os parabéns à Casa das Ciências, os parabéns a todos os nomeados, a todos os vencedores, a todos que participaram, a todos que participam com os seus recursos, porque só isso é que permite que seja, de facto, um portal de grande qualidade e com os livros de acesso que todos os anos nos conseguem surpreender. Tá, muito obrigado. Muito obrigado. Bom, e para terminar, o que tenho a dizer, deixem-me que dedico as primeiras palavras ao Silva Pinto, porque nos deu uma notícia que eu já sabia, mas que ao ouvi-la assim, ao ouvi-la ao vivo, me chocou. E foi o último evento que ele organizou. Tenho muita pena. Tenho muita pena porque foi um colaborador extraordinário da Casa das Ciências, e muito a Casa das Ciências deve à sua energia, à sua iniciativa. Bom, e portanto, isto não vai ser uma despedida, certamente que vai estar por aqui, como alguém disse, vai andar por aí, e portanto, certamente que quando for solicitado, espero que tenha a amabilidade de nos ajudar, porque é sempre uma ajuda muito preciosa. Mas... Exatamente. Bom, agradeço ao Dr. Daniel Carvalho e à DOLOG o apoio que nos têm dado, como é óbvio, e as palavras que dirigiu à Casa das Ciências. E por último, quero agradecer aos nomeados e premiados. Permitam-me um destaque especial ao professor do ano, ao professor Francisco Félix. O exemplo notável que nos deu de dedicação e que nos faz crer que a profissão de professor, quando ele disse inicialmente que era um pouco desvalorizada, infelizmente parece que estamos num ciclo de desvalorização da profissão.
mas exemplos como o dele, e certamente de muitos que nos podemos orgulhar no país, fazem-nos crer que é das profissões mais nobres que existem, e tivemos aqui um exemplo notável de dedicação, e que de facto nos faz crer que de facto a profissão de professor é uma profissão apaixonante, infelizmente pouco reconhecida por várias entidades, talvez pela sociedade ou pelos tempos em que vivemos, mas são pessoas como o professor Francisco que de facto nos faz ter ainda esperança de que, por muito que a educação será sempre um ponto crucial na vida das sociedades, das sociedades que se querem desenvolvidas, não é? Pronto, muito obrigado a todos por estarem presentes e espero que continuem a frequentar a Casa das Ciências, virtualmente ou presencialmente, portanto, são sempre bem-vindos. Muito obrigado ao professor Nuno Pimentel também pela apresentação muito bonita que fez do seu excelente livro, espero que tenham muito sucesso. Tenho que agradecer à Casa das Ciências por ter pegado na ideia e ter transformado a ideia e um teste manhoso em gordo no livro. Não, nós é que agradecemos. Ok, obrigado. Pronto, um bom ano para todos, um bom Natal e um bom ano para todos. Obrigado.